assim, né, Emily? Para um impacto, a Rila Fresco, não, o nome dele é Melópolis, ele tem... A Copa que existe no mundo do esporte, né? Tem um campo. A gente faz isso, que todo dia pode vir viajar para o total da vida nova da Bahia. Vamos ver se mostrar o barco, né? Não sabia só ontem. Eu também, tem que estar no mundo, né? Mas a vida é a vida, a paz para a vida de fruto, né? Eu vou ver já, né? Thank you.